Saudar a igreja com a graça e a paz do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Amém. Quero agradecer a presença daqueles que nos visitam nessa noite. Sejam bem-vindos em nome de Jesus Cristo. Se existe algum pai aqui com o Senhor, sua criança aqui na igreja, você pode levá-la para a sala das crianças, porque os trabalhos com nossos filhos já começaram. Eu quero que você abra a sua Bíblia em Romanos capítulo 8. Nós vamos fazer a leitura do versículo 1 ao versículo 11. Romanos capítulo 8. Todos acharam? O texto sagrado diz assim: agora, pois, já nenhuma condenação há para os que estão em Cristo Jesus, porque a lei do Espírito da vida em Cristo Jesus te livrou da lei do pecado da morte. Porquanto o que fora impossível à lei, no que estava enferma pela carne, isto fez Deus enviando o seu próprio Filho em semelhança de carne pecaminosa, e no tocante ao pecado, e com efeito condenou Deus na carne o pecado. Versículo 4: a fim de que o preceito da lei se cumprisse em nós, que não andamos segundo a carne, mas segundo o Espírito. Porque os que se inclinam para a carne cogitam das coisas da carne, mas os que se inclinam para o Espírito, das coisas do Espírito. Porque o pendor da carne dá para a morte, mas o do Espírito para vida e paz. Por isso, o pendor da carne é inimizade contra Deus, pois não está sujeito à lei de Deus, nem mesmo pode estar. Portanto, os que estão na carne não podem agradar a Deus. Vós, porém, não estáis na carne, mas no Espírito, se de fato o Espírito de Deus habita em vós. E se alguém não tem o Espírito de Cristo, esse tal não é dele. Se, porém, Cristo está em vós, o corpo, na verdade, está morto por causa do pecado, mas o Espírito é vida por causa da justiça. Se habita em vós o Espírito daquele que ressuscitou a Jesus dentre os mortos, esse mesmo que ressuscitou a Cristo Jesus dentre os mortos, vivificará também o vosso corpo mortal por meio do seu Espírito que em vós habita. Palavra do Senhor, que nos abençoe. Oremos. Obrigado, Senhor, pela tua palavra. Abençoa-nos nessa noite. Abençoa a tua igreja. Ó Espírito de Deus, e fala aos nossos corações. Ilumina os teus filhos e ilumina também, Deus, aqueles que ainda não seguem a Jesus Cristo de todo o seu coração. Muito obrigado, Deus, por tudo. É assim que oramos, agradecidos por esse dia tão maravilhoso, esse dia especial para os cristãos em todo o mundo, Senhor. Muito obrigado, porque Jesus ressuscitou. E é por isso que estamos vivos até hoje, Senhor. E a nossa esperança é o Senhor. Obrigado, Jesus. Amém. Irmãos, eu quero pensar com os irmãos nessa noite sobre a libertação da natureza humana. E aqui o apóstolo Paulo, ele fala nos capítulos mais belos, mas também extremamente complexo, o capítulo 8 do livro de Romanos. E ele diz agora com muita segurança: agora, pois, já nenhuma condenação há para aqueles que estão em Cristo Jesus, nosso Senhor. Para o apóstolo Paulo, irmãos, a única radiante verdade que ilumina a vida é o fato grandioso de que a situação humana
não é uma situação de desespero, porque na esperança é que nós fomos salvos. Amém? Foi nessa esperança que nós fomos alcançados pela palavra de Deus. E aqui o primeiro ensino que o apóstolo Paulo traz é que, para o apóstolo Paulo, esse espírito que ele está tratando aqui no capítulo 8, que você vai observar que está com a letra maiúscula, é o Espírito de Deus, é o Espírito Santo de Deus. Então, para o apóstolo Paulo, o Espírito representava um poder divino na vida da humanidade, um poder que ele não tem. O ser humano não tem esse poder. O que o homem consegue é através da sua inteligência, ele consegue alguma coisa, mas o poder não, ele não tem. Ele tem a sua força, e através da sua força ele pode fazer muitas coisas, mas o poder não. Então, irmãos, o apóstolo Paulo ele diz nessa passagem, o que é que ele nos ensina? O meu primeiro ensino é que o Espírito de Deus ele representa o poder de Deus para nossas vidas. E aí nessa passagem que houve um tempo em que os cristãos, antes de serem cristãos, estavam à mercê de sua própria natureza humana e pecaminosa. Era como nós vivíamos antes, como o apóstolo Pedro vem tratar no capítulo 4 da sua primeira epístola. Ele diz: olha, o tempo que vocês viveram para trás, antes de conhecer a Cristo, foi entregue às paixões da carne, às paixões da mente humana, às paixões dos desejos e de suas vontades e dos seus sentidos. Agora, a partir do momento em que você tem a Cristo em seu coração, viva os dias que lhe restam. Aí ele se refere ao dia em que nós vamos partir naturalmente para a eternidade, ou se nesse ínterim Jesus voltar. Então esses dias que restam para nós, vivamos para a sua glória, vivamos para servir a Ele, porque Cristo mudou a nossa vida. Então é isso que o apóstolo Paulo ele vem tratar, até porque, irmãos, essa natureza humana pecaminosa, o apóstolo Paulo ele mesmo vem tratar no capítulo 5, quando ele vem falar justamente da ressurreição. Ele vem falar da Páscoa do Senhor, porque o povo egípcio, eles dominavam Israel, e Israel vivia sobre esse domínio, essa escravidão ao povo egípcio. E aí pela manhã eu estive falando sobre isso no culto da ressurreição, inclusive falando sobre a razão das 10 pragas que foram sobre o povo egípcio e as consequências e o objetivo dela, para que sentido seria Deus ter permitido aquelas 10 pragas ali no Egito. Tanto isso para os cristãos como para os não cristãos. As 10 pragas é algo interessante demais para que nós a conheçamos com segurança. Então o apóstolo Paulo vem dizer que as coisas que estavam acontecendo em Corinto, por exemplo, a igreja ela precisava tomar uma decisão sobre isso. Que eles não vivessem mais sobre as paixões da carne, mas sim sobre o amor que eles têm a Deus. Uma vida de devoção plena e de santificação na sua própria vida. É tanto que o apóstolo Paulo ele vai tratar das coisas influenciáveis do mundo, porque às vezes nós, por qualquer razão, às vezes nós estamos num ambiente propício para testemunharmos do amor de Deus e aí não fazemos. Pelo contrário, nós somos influenciados pelas pessoas mundanas, pelas pessoas que ainda vivem nessa natureza humana pecaminosa, nessa humanidade caída, impotente, que leva o homem à sua própria desgraça.
Então, irmãos, o apóstolo Paulo ele nos orienta, porque a Eva amarga, o povo judeu não deixou de ter como estatuto perpétuo, como prática nas suas festas, inclusive comer a erva amarga. Porque a erva amarga era justamente para que eles lembrassem da escravidão que eles estavam no Egito. E agora em Cristo Jesus, nós temos a libertação do pecado na nossa vida. Então o pecado é o maior inimigo do homem que está dentro dele, que faz a gestão da sua mente muitas vezes se ele não vigiar. E essas más influências também corrompem, como diz o apóstolo Paulo já no final da sua carta, capítulo 15, versículo 33, e as más conversações destroem os atos úteis. Às vezes você está com seu filho educando muito bem, direitinho nos caminhos do Senhor, e de repente as más influências destroem os atos úteis que nós ensinamos aos nossos filhos. E de repente eles chegam com algumas práticas e com algumas falas, não é? E alguns conceitos, inclusive, que nos assustam. E às vezes nos assustam de maneira irreversível. Irreversível, não é? Isso eu falo para que a gente não esteja amanhã com a mão na cabeça, preocupado, porque existem ataques violentos de Satanás que em muitos casos irreversíveis, porque envolve desobediência. Então, nesse estado, a lei tinha chegado a ser simplesmente algo que movia ele, o apóstolo, a pecar, e nesse estado ele ia de mal a pior, derrotado, claro, e frustrado. Porque como é que se conhece a palavra, como ele conhecia o Antigo Testamento, vivia na sinagoga, era um homem de grande fala, mas frustrado. Agora, descoberto o pecado que habitava na vida dele, ele se sentia frustrado porque ele não podia fazer absolutamente nada. Mas quando chegou a ser cristão, entrou na sua vida o impetuoso poder do Espírito de Deus que o transforma e que o transformou para agora ele ser um homem segundo o coração de Deus. Não que não tenhamos pecado, não que a gente tenha amnésia, não. É tanto que a erva amarga é justamente para trazer a nossa consciência o pecado, para trazer o quanto é ruim o pecado na vida do crente. Você não quer saber a destruição que acontece, não é, com o pecado na vida do ser humano, as mais diversas possíveis. Então o apóstolo Paulo agora ele experimenta na sua vida esse poder. Por exemplo, quando ele serve, que vai prender os cristãos em Damasco, de repente ele cai cego, impotente, e escuta uma voz que o transforma. Eu acredito particularmente, irmãos, quando o Senhor tocou no apóstolo Paulo, que ele ficou cego naquele exato momento, ele sentiu o poder de Deus. Ele foi automaticamente transformado, imediatamente transformado, porque ele sabe que o que aconteceu com ele não foi qualquer coisa dessa terra, mas algo sobrenatural. Então ele agora nessa consciência, porque a vida dele agora existiu o poder de Deus e que estava dentro dele, e entrou na sua vida uma vida vitoriosa em lugar de uma existência derrotada. Porque o homem sem Deus, ele vive uma vida derrotada. Ele pode até se dar bem no reino de César, ser muito rico, mas que adianta? Ele vai levar sua riqueza para onde? Ele vai levar seus bens para onde? Quando a gente vê a morte de alguns homens ricos, de algumas mulheres ricas, a gente vê sua frustração no dia a dia. Ele quer mais se voltar para o reconhecimento de suas falhas com relação à sua família do que propriamente pensar no dinheiro. E se pensar no dinheiro como tristeza, é maior sua desgraça. O pecado, irmãos, que todos os homens estavam envoltos, claro, por causa de Adão, porque a humanidade ela traz em si esse pecado envolto de Adão. É isso que o apóstolo Paulo está trazendo aqui nesses versículos, para que a igreja de Roma pudesse se posicionar como cristã.
já vi algumas pessoas morrendo, inclusive nas minhas mãos. Deve ser muito ruim, eu nunca passei, mas deve ser muito ruim, não é? Porque o pericardo começa a sofrer bastante, você não consegue respirar. Como é ruim a gente não poder respirar, não é? E a gente não perde a consciência em momento nenhum, exceto quando a morte está muito próxima. Então, o apóstolo Paulo ele percebe agora que ele estava envolto nesse pecado herdado de Adão, mas agora em Cristo todos nós temos a vida. Todos nós que confessamos a Cristo como Senhor e Salvador da nossa vida, nós temos a libertação desse pecado, porque Jesus ele venceu o pecado. Jesus ele derrotou o pecado na cruz, ele venceu a morte, ele condenou o pecado. Então nós temos que fugir do pecado e não nos aproximarmos do pecado. Por isso que o apóstolo Paulo vem dizer, não é, que nele agora quem habita é Cristo Jesus, porque ele sabia o que a sua mente pecaminosa muitas vezes pensava, principalmente quando a nossa mente traz à luz do nosso conhecimento os nossos pecados, as nossas fraquezas, as nossas incapacidades humanas. Mas em Cristo Jesus nós somos fortalecidos pelo seu poder, que nos leva a ter essa consciência de adorador, de saber que podemos em Cristo Jesus viver uma nova vida e uma vida vitoriosa. A vida vitoriosa, irmão, não está ligada à riqueza, toda está segundo a vontade de Deus, mas não necessariamente é isso. Mas o que não pode é Deus te dá uma vida agradável, uma vida satisfeita, e você não está satisfeito com ela. Aí é o grande problema da humanidade. Porque hoje pela manhã, uma das pragas que eu estava falando nessa manhã aqui, o povo de Deus, irmãos, quando a última praga, a nona praga, faltou luz, o Deus Ra, que é o Deus Sol, os egípcios acreditavam muito nesses deuses, é por isso que o faraó se chamava filho de Ra, porque ele se achava filho de Deus, ele se achava uma pessoa divina. E o Senhor, quando ele coloca as trevas, é para dizer que ele tem o poder sobre o sol. Agora, uma coisa bonita é o seguinte, é que na casa dos cristãos tinha luz. Na casa do cristão tem luz. Meu irmão, imagina só. Imagine hoje, se essa situação fosse hoje. Agora, voltando a uma escuridão só, não era até a hora de apagão, era o sol sem brilhar. E as pessoas vendo que a casa dos crentes tem luz. Como é que você ia se sentir, irmão? Talvez até com medo de sair da sua casa. Porque Deus faz assim. Deus escolheu você para brilhar sobre a face da terra. Não para ser vergonha ou vaso de desonra, mas Deus usou e salvou você para ser vaso de honra, para brilhar. E nessas oportunidades você brilhe, não jogue fora. Não jogue fora. Então, irmãos, o que Jesus fez na cruz abre aos cristãos uma vida que já não está dominada pela carne. É isso que nós lemos ainda há pouco. O que Cristo fez na cruz abre para nós cristãos uma vida que já não está dominada mais pela carne, mas pelo Espírito de Deus. Não mais por essa natureza pecaminosa, mas sim uma natureza cheia do poder de Deus. Quando Cristo morre na cruz e ele é ressuscitado ao terceiro dia, ele abre o caminho para uma vida que está sob o poder e o penhor do Espírito de Deus. Quando o Senhor Jesus Cristo ele morre na cruz, ele abre para os cristãos e esse Espírito de Deus que enche o homem de poder não é do homem, mas é de Deus. Quem faz, irmão, tudo isso acontecer aqui é Deus. Ou você está aqui porque você veio por sua vontade? Você veio porque Deus quis que você viesse. Tudo que acontece aqui com essas crianças é pureza, o nome de
pai chega lá na frente, bota a mão na cabeça, meu Deus, foi que eu vi onde eu errei. Aonde você errou? Pegue os seus olhos e olhe para trás. Olhe para trás. Não é olhar para frente, não. É olhar para trás. Então, queridos, o pecado aqui que todos esses homens viviam, agora nós somos libertos pelo poder e a bondade do nome de Jesus Cristo. Isso aqui, irmãos, elimina o castigo do passado e assegura-nos a fortaleza para o futuro. Porque é isso que nos dá força para viver, para saber o quanto é bom ter Jesus no coração, o quanto a nossa mente é transformada. Se é, como diz o texto, preste atenção nesse texto. Por isso que tem muitos cristãos brincando. Chega, levanta a sua mãozinha assim e diz: ah, eu sou crente agora. É crente mesmo? Será que é servo de Deus mesmo? Ou acha bonito a igreja? Ou acha bonito estar na igreja? Porque cristão é algo totalmente diferente. O cristão está servindo a Deus, ele ama a Deus, ele é apaixonado por Deus, ele respira Deus, ele respira Deus. O seu pulmão respira o enxergo do Espírito Santo. Porque Paulo é bem claro aqui, portanto, versículo 8: os que estão na carne não podem agradar a Deus. Os que estão na carne não podem agradar a Deus. Está claro, versículo 8. Porém, não estáis na carne. Está falando agora para os crentes, mas no Espírito, que é o poder de Deus que habita em nós, que nos salvou e nos alcançou. De fato, o Espírito de Deus habita em vós. Por que habita em vós? Porque agora o povo de Deus passa a ser sal e luz. Ele passa a brilhar, os seus atos passam a brilhar, sua casa passa a brilhar, tudo que ele faz brilha. Eu falava nessa manhã aqui, irmãos, sobre uma das pragas, é que havia prosperidade no povo de Deus no Egito. Mesmo eles sobre a escravidão, eles eram prósperos, e isso trazia inveja aos egípcios. Os egípcios têm inveja do povo de Deus. É esse que o povo da humanidade hoje tem inveja do crente, porque o crente não vive estourando dinheiro com prostituição, o crente não vive pegando seu dinheiro para estar gastando com bebida, com cigarro, com coisas tolas. Agora, se o crente ele não prospera, é porque ele é infiel. Ele é infiel. É por isso que ele não prospera. E Moisés fica chocado, surpreso, quando o faraó, na 10ª praga, o filho dele morto, que seria o herdeiro do trono. Vocês imaginam isso, não? O herdeiro do trono, e o cara dele morto na cama. E ele agora, Deus faz totalmente diferente. Faz aquele homem chamado os dois líderes do povo hebreu lá dentro do Egito, chama Moisés e chama Arão, e diz: leva esse povo, leva o teu povo, leva o povo de Deus para adorá-lo no deserto, como ele pediu. A voz é diferente. Sabe por quê, irmão? Porque quando a gente não quer aceitar a voz de Deus, não quer obedecer a voz de Deus, a mão de Deus pesa sobre os seus filhos e pesa também sobre a humanidade. E agora a gente vê aquele homem pedindo que ele levasse não só o povo, mas levasse todas as ovelhas, todos os gados, todas as riquezas, mesmo como escravos, pudessem levar. E surpreende mais ainda Moisés e Arão. Por quê? Porque Faraó pede também, e abençoe a mim também. Você sabe que é um pagão, um ser pagão, pedir para um crente botar a mão na cabeça dele e orar por ele? É assim que Deus faz. O Deus do impossível, ele torna possível para aqueles que têm fé em seus corações. E o Senhor ensina aqui, irmãos, para Paulo, nessa passagem, ele traça um contraste entre dois tipos de vida. Primeiro, existe a vida, aqui nesse texto agora, do versículo 5 ao versículo 11. Do versículo 5 de Romanos até o versículo 11, o que o apóstolo trata nessa passagem aqui são dois tipos de vida. O primeiro, existe a vida dominada pela natureza pecaminosa, a vida cujo foco, preste atenção agora, veja se você
está nesse crivo. Porque antes dessa palavra eu pregar para você, eu prego para mim também. É por isso que desde as cadeiras lá do seminário, eu tenho medo de pregar. Eu estava sentado ali, toda vez que eu vou pregar, eu fico justamente temeroso. Eu peço a Deus que Ele tenha misericórdia de mim. Olha, preste atenção, se você está nessa vida. Existe a vida dominada pela natureza pecaminosa, a natureza humana, essa natureza caída. A vida dessas pessoas, o foco é o centro do seu eu. Elas olham para ela quer o sucesso delas. A vida dessas pessoas, ou desse tipo de pessoa aqui, é a vida absorvida pelas coisas que fascinam a natureza humana pecaminosa. Fascina os olhos, os desejos, as vontades, são atraídas por essas coisas, fascinam os seus olhos. Ele concentra toda a força corporal, toda a energia corporal para essas coisas. A vida cuja única lei que está no coração desse tipo de pessoa são os seus próprios desejos. Eu quero isso, pronto, acabou-se, eu vou conquistar. Eu não quero saber o preço que eu vou pagar, agora eu quero conquistar. A vida que toma o que quer, aonde quer. Em diferentes pessoas, esta vida será descrita de diferentes maneiras. Pode estar dominada pela paixão. Essas vidas podem estar dominadas pela paixão humana, de desejos pessoais, ou pela luxúria, que é o desejo pelo pecado. Nós estamos aqui, mas a minha cabeça, minha mente, ela é transportada para o ambiente pecaminoso. Eu estou na igreja, mas o meu desejo é estar lá, num ambiente de luxúria, de carnalidade, de prática libidinosa da vida ligada aos atos sexuais. Ou pelo orgulho. O orgulho, irmão, são pessoas que não aceitam de maneira nenhuma conselho de ninguém. Você está nessa linha? Pergunte a você. Você não aceita conselho de mãe, não aceita conselho de pai, não aceita conselho de irmão, não aceita conselho de irmão, de tio, de tia, de amigo, de professor, não aceita nada, porque você se guia por você mesmo. Se acha o dono das respostas. É o orgulho. Olha, irmãos, eu falei aqui, eu vou falar porque essa cena me marca muito, que é aquele grande evento que eu no Mar Bahrein, lá em cima da Noruega, lá em cima perto do Polo. A Rússia fazia uma experiência nuclear. E lá tinha 22 marinheiros e acabaram morrendo, porque lá tinha segredo dentro daquela embarcação, que os americanos e os inimigos não poderiam saber jamais. O orgulho foi tão grande que eles não tinham capacidade de retirar aquele navio lá de baixo. Os Estados Unidos tinham, a França tinha, a Inglaterra tinha. Era só pedir ajuda. As pessoas orgulhosas é assim, ó. Elas morrem ali, mas não se entregam. Elas morrem ali, mas não reconhecem seus erros. Elas morrem ali, mas não chegam assim, por favor, me ajuda. Me ajuda. São essas pessoas que o apóstolo Paulo está tratando aqui nesse texto. Não conseguem abrir seu coração de maneira nenhuma. Por quê? Porque existe um segredo lá dentro que ninguém pode saber. E o mundo está assim, ó. As igrejas estão assim, ó, nos dias de hoje. São pessoas autossuficientes que não querem ser pastoreadas. Não querem ser pastoreadas. Não querem ser ajudadas por ninguém. Se acham maior do que os outros. Se acham superiores. Esse é o primeiro. Agora o segundo, existe uma vida dominada pelo Espírito de Deus. Amém? Uma vida dominada pelo Espírito de Deus é diferente. Porque no coração desse ser humano está o Espírito de Deus. Está o Espírito de Deus ali. Não é? Assim como vive no ar. Assim como vive no ar.
ele vive em Cristo. A gente precisa do ar, assim como a gente precisa do oxigênio. Nós precisamos de Cristo, nós vivemos dele dessa maneira, precisando do ar dele, do pneuma dele, dentro de nós. Nunca separado dele, como a gente vê muitos aqui se afastando, aqui nessa igreja, muitos se afastando. Não por isso, por aquilo, é tanta coisa, é tanto sentimento, irmãos, mas não reconhece. Eu pequei, é por isso que eu não tenho mais prazer na minha casa do Senhor. E Cristo, ele morreu na cruz para isso. Ele morreu na cruz para esmagar o pecado. Como respirar o ar, irmãos? Esse ar, ele enche o nosso corpo, ele enche nossa vida. Assim como Cristo transborda, né? Assim nós vamos cheios de Deus, cheios do Espírito Santo. Nós vamos não só encher a nossa vida, mas nós vamos cobrir também as margens de outras vidas. Porque naturalmente você é um ser humano abençoado, cheio de Deus. Aonde você chegar, o Espírito de Deus cobre as pessoas que estão ao teu lado. Aonde você chegar, você vai ser bênção. Aonde você chegar, você não condena as coisas. Você passa a ser a esperança e a oportunidade dessas pessoas. Já pensou nisso? Esse é outro tipo de pessoa. Não tem uma mente própria. Essas pessoas que vivem sobre o ar do Espírito de Deus, elas não têm mente própria. Cristo é a sua mente. Porque o próprio apóstolo Paulo diz em 1 Coríntios capítulo 12, versículo 16, ele diz: pois quem conheceu a mente do nosso Senhor que possa instruí-lo? Mas nós, quem somos nós? Quem somos nós? Quem somos nós aí? A igreja, diga assim: sou eu. Sou eu, diga assim: sou eu. Quem somos nós? Sou eu que tenho, vamos lá, sou eu que tenho a mente de Cristo. Não tem desejos próprios. Essas pessoas que são dominadas pelo Espírito de Deus não têm seus desejos próprios, mas eles primeiro consultam a Deus. Senhor, é para ir para a tua casa hoje à noite? Eu vou. É para ir para servir, é para ser fiel aqui, para sustentar o Senhor nos dízimos e nas ofertas. Então eu vou ser fiel aqui. Eu não quero saber dos meus pensamentos, dos meus desejos. Se eu pisei na bola, se eu crucifiquei, eu tomei o cálice da irresponsabilidade e destruí minha área financeira da vida. Você mesmo, às vezes nós mesmos que preparamos o nosso próprio cálice. Mas não tem os desejos próprios, mas se submete-se à vontade de Deus. Não, Senhor, em primeiro lugar é o reino de Deus. Nós vimos agora, no mês de janeiro, a igreja trabalha acima de 20 mil reais, acima disso. A igreja, no mês de janeiro, entrou apenas 11 mil reais. Graças a Deus pelos 11 mil reais que foram os irmãos fiéis. E o senhor, onde foi que você botou o seu dízimo no mês de janeiro, meu irmão? Aonde foi? O meu eu sei onde está, mas o seu? Você fez o quê? Preste atenção. Você fez o quê? Aí eu entrei de férias. Teu dízimo foi também nas tuas férias? Dízimo não entra em férias. Dízimo não entra em férias. É isso que a cada dia esse poder está diminuindo no coração da igreja de Deus. E são essas pessoas que estão sendo mais levadas pelo primeiro tipo de vida aqui do que pelo segundo, que não tem mente própria e não tem seus desejos próprios, mas antes ele consulta a Deus. Senhor, é a tua vontade? É a tua vontade? Aí Deus não responde nada. Você bota o joelho no chão, entra num período de consagração. Senhor, é a tua vontade? Deus não responde. Você continua batendo na porta dele. Senhor, me responde. Aí ele diz: meu filho, é a minha vontade, faça. Está tudo certo. Mas muitas vezes Deus diz: não, meu filho, não é a minha vontade. Mas nós fazemos a nossa vontade porque nós temos a mente própria e não a mente de Deus. E Deus ele crucificou essa primeira vida aqui, essa primeira vida dominada pela natureza humana. O Senhor crucificou o seu corpo ali na cruz. É isso que nós vimos aqui,
Que Páscoa, como foi que as crianças disseram aqui? Páscoa não é ovo, né? Como foi? Não. Como foi? Coelho bota ovo. Não bota ovo. Ah, é claro. Coelho não bota ovo. Coelho não bota ovo. Aí você vai ensinar esses meninos a quebrar tudo que a igreja está dizendo lá na frente. É algo para repensar em que tipo de vida nós estamos levando. Então, esta vida aqui que o apóstolo Paulo está dizendo, se é que temos o Espírito de Deus, se temos o Espírito de Deus, então nós somos dominados pelo Espírito de Deus, dominado por Jesus de Nazaré, que está focado justamente nele. Estas duas vidas partem em direção oposta. A vida dominada pelos desejos e pelas atividades da natureza humana pecaminosa, elas são guiadas pelo caminho da morte. É por isso que nada dá certo na vida de muitos. Não é? Até o que tem, o demônio vai levando tudo. Vai levando tudo. Você vai justificando, não foi por isso. Mas o demônio vai levando tudo. Vai levando o carro, vai levando casa, vai levando tudo. Vai levando filho, vai levando casamento, vai levando filho, vai levando família, vai levando sonho, vai levando tudo. E as pessoas ainda se justificam. Não, são as coisas desse céu. Esse momento. No sentido mais literal, essas pessoas elas não têm futuro nenhum. Essa vida, cada dia que passa, ela afasta as pessoas de Deus. Pode ver. Cada dia essas pessoas que andam guiadas. Se você é um desses, pode observar que a cada dia você só está vindo até no domingo. Talvez nesse dia nem vem mais. Observe a sua vida. Não fique com raiva de mim, não. Fique com raiva de Jesus Cristo. Fique com raiva da palavra de Deus. Pegue ela e rasgue quem quando você chegar em casa. Observe se as práticas não são essas. E o demônio levando tudo. E cegos por essa incompetência da humanidade, dessa humanidade caída, não consegue enxergar. Porque aí o orgulho gerencia a área central da vida. Então, irmãos, cada dia essas pessoas que vivem dominadas pelo Espírito de Deus, o que acontece com elas? A vida delas é centrada em Cristo. São centradas em Cristo. A vida focada em Deus nos dá o caminho da vida. A cada dia a gente tem vontade de viver. A cada dia a gente tem zelo, tem cuidado com tudo que Deus nos dá. A cada dia nós vamos aproximando do céu, mesmo que ainda nós estejamos aqui na terra, mas a gente pensa no céu. Os que andam dominados pelo Espírito pensam no céu, querem que a cada dia a igreja de Jesus Cristo cresça sobre a terra. Louvado seja o nome do Senhor. É uma vida que tem um fim de progresso com Deus, que é a transação final pela morte. Mesmo que nessa transição da morte, mesmo assim, é inevitável o caminho da eternidade para esse Deus. Mesmo que a morte chegue. Enoque, irmãos, é um homem como esse. Que Enoque, ele andava com Deus. E um dia, nessas andadas com Deus, Enoque não voltou para casa. Porque Deus o levou para si. Deus o levou para si. Concluindo, escolhamos hoje a quem nós vamos seguir. Parece as palavras de Josué, né? Mas foi com essa intenção mesmo. Se vamos seguir o nosso eu, com os nossos desejos enganosos, ou se vamos servir a Jesus Cristo, o Filho de Deus vivo, aquele que tem o poder para te dar a vida eterna. Amém, irmãos? E eu coloquei aqui embaixo, eu botei assim: eu fiz a minha decisão há 30 anos atrás e não me arrependo. E você hoje? Qual é a sua decisão se você não tem Cristo no mais? Feche seus olhos e vamos orar.